Olha aí, rapaziada. Sejam bem-vindos ao canal Bebker Hall. E o destaque da semana é o seguinte: polícia alerta. Se encontrar uma garrafa de plástico no pneu de seu carro, você pode estar em perigo. Infelizmente, as mentes criminosas são também muito criativas. As pessoas mal intencionadas continuam arranjando novas formas de enganar, assaltar e trapacear gente inocente. Hoje vamos lhe mostrar um truque recente que está sendo usado para roubar carros, o método da garrafa de plástico no pneu. Se você vir uma garrafa vazia perto de seu carro, não saia da viatura para verificar. Todas as semanas, a polícia lança alertas sobre novos golpes, dizendo ainda como devemos agir perante essas situações. Um dos mais recentes truques de roubo é colocar uma garrafa vazia no pneu. Primeiro, o criminoso coloca esse objeto na roda dianteira do lado direito do nosso carro. Quando arrancamos e ouvimos um barulho estranho, o som da garrafa sendo esmagada, o nosso primeiro instinto é sair do veículo e verificar. Mas é quando o dono sai do carro para ver o que aconteceu que os ladrões entram em ação. Normalmente, quando as pessoas saem para verificar a viatura, elas deixam a chave na ignição. Então, os criminosos aproveitam esse momento de distração para roubar o automóvel. Assista no quadro ao lado um vídeo que explica exatamente como os criminosos fazem isso. E você? O que acha? Deixe seu comentário e não se esqueça de se inscrever no canal. Ative o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigado a todos, um abraço do canal Bebker Hall. E até mais.